Aí, ó, coisa linda. Tá vendo agora? Tô. Olha. Ah, agora sim. Antes de mim, a existência era vazia, Caralho, que imagem linda! deserta. Foda. Foda Por demais. vontade própria, A voz eu a dele, mano. enchi de maravilhas. Aurora Boreal, Aurora Boreal. Os mortais tentam construir suas maravilhas fúteis e inadequadas. Mas o poder de verdade só se encontra no cosmos. Caralho, olha o tamanho dele! Ele é roubado, pô. Você achou que poderia dominá-lo, que poderia me domar? Mas como domar a excelência? É Ah, o mesmo que pega no mapa inteiro? impossível. A cada estalo, mais me solto. Cada fratura traz uma galáxia de força. E apesar de querer voltar para as minhas estrelas, primeiro devo ser libertado. Foi, É a ult dele aí, Baiano. Na Foda, essa primeira. ult. Perdendo o É. controle? Legal, legal. Mano, aqui acabou, tá? Caralho. Aqui Não, mas não tem acabou. como ir pro live, não tem Acabou, como. acabou. Al-Qaeda campeão do Cebolão. E se a gente botar ele no competitivo, campeão do Mundial, vai trazer a taça pro Baiano, Brasil. Acabou, acabou. eu falei hoje na minha live, ele vai ter que trocar o nick dele pra Al-Qaeda Júnior, porque eu sou o novo Mono Aurelion agora. Você vai saber jogar? Mano, olha que imagem Não, olha doida, isso. mano. Ele é tipo um deus, não é? Ele é deus, na É um verdade, né? GL, é. Olha os olhos dele, ele é o universo, tá ligado? Ele é deus, mano. Ó. Caralho, que imagem Muito doida, mano. foda. As imagens dele passando por cima também dos reinos ali de Runeterra. Mano, muito foda, muito foda. E Baiano. Ele vai ter uma skill que é a ult do Enigma, tá ligado? Do Dota. Que você suga os caras pro meio de um buraco negro. Mas isso tem que ser a ult também, né? Não, não é a ult, é uma habilidade. Não, esse moleque é Meu roubado. E amigo. ainda dá execute, vai. Quê? Não, Dá não, mas é execute, meme. dá. Eles estão fazendo só pra dar hype e vai Dá quebrar ele no execute. meio antes de trazer pro live.